You got two more today after this? Two. Hey, DJ. Hey, man. Nice to meet you. Thanks for coming. Man. How you doing? Yeah, good. What's good, hey, boss? So this shoot's going to be pretty simple, okay? We're going to have you perform a few different actions. Our camera guy's going to snap a bunch of different shots. After that, you can select the shot you like the best. And then after all that, we supersize you into a billboard. Any questions? Yo, I got one. You're going to have my boy looking fly, right? With them lows, fresh. With them highs, you fresh. Know what I'm saying? I'm going to... Fresh, dope. I'm going to... Yes, absolutely. Just make it show. Just right, make it show. Let's do it. Let them work. Okay. Hey, so first, I want you to do something with the basketball. Your choice. A dribble move, a pass, a fancy trick. But, you know, something that would look good on a billboard. All right, bet. Yo, sick with it, DJ. That's what I'm talking about. That was money. I got it on Snapchat. Yes, DJ, I sent yes. I said it to your grandmama. That's yes, what I'm talking about. I said it to your cousins. Well done. Okay, so next, I need your fiercest tough guy pose, okay? Think mean, intimidating, okay. Aggressive. Yeah. Yo, come on. It was supposed to be fierce. What is this? Tinkerbell's True Hollywood Story? Come on. This Tinkerbell is going to be on Tinkerbell is absolutely fierce. If you want to go Tinkerbell, do it. Yes. You, sir, are an artist. I agree. Wonderful stuff here. Okay, DJ, lastly, give me a hero pose, okay? This one should feel awe-inspiring, majestic, commanding. All right, all right. Okay, that works. I take it. Phenomenal work, DJ. That's beautiful. Man. Yeah, nice honestly. Work with you, man. Ladies and gentlemen, I think we have our shots. So, hey, I'll send some options to your agent soon, and you can make the final decision. All right, cool, man. Okay? Yo, Mr. Director, yeah, Mr. Director, I was thinking maybe you could get a couple shots of me and DJ, you know what I'm saying, back to back, maybe totem pole or some human pyramid, something, you know what I'm saying? I think we're fine with everything idea. We have now, but thanks again, yo, DJ. We grew up together, you know what I'm saying? The fans will love it. You know, you can grow yo, more after we have lunch, because right. you need to eat, right? Behind the scenes, I need to eat, you need to eat. Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e eu estou de volta com o NBA 2K18 com o nosso modo carreira jogador aqui com o menino Anthony Kane, jogador do Boston Celtics aí fazendo dupla com Kyrie Irving, com Gordon Hayward, com Tatum, com Morris, com Horford, com todo o time aí do Boston Celtics. Hoje jogaremos fora de casa, em Miami, contra o time do Miami Heat. Vamos dar uma olhada aqui, vai aparecer o time titular aí deles. Tá aí o Gordon Hayward batendo papo ali com o menino na cara, junto com o Irving. Olha esse Big Three, hein? Aí, ó, fazendo um aquecimento com o Irving. Olha aí, Dragic, Winslow, Johnson, Olynyk, Waiters. Waiters, cara, que é o seguinte. Aí, Jaylen Brown, Marcus Smart, Brad Stevens, o nosso coach. O Waiters, cara, costuma jogar muito bem contra mim. Não sei que macumba é essa, mas ele costuma jogar muito bem. Tá aí o Dragic. A bola vai subir pra mais um jogão da NBA. E vamos aí, vamos junto. Jogar fora de casa com o Boston. Vamos lá? Jogar sério aqui marcando o Waiters, cara, porque... Não sei, na maioria dos jogos ele costuma jogar muito bem contra mim. Oh, olha isso! Olha isso, cara! Irving trazendo o time. Irving, não, Irving! Forçou! Forçou, Irving! Você sabe que forçou essa bola, né?
forçou essa amizade. Olha isso, cara. John Waiters, cara. Vambora. Crossover. Segura. Calma, Irving. Passei. Vou lá em cima. Que susto, cara. Achei que eu tinha sido bloqueado pelo Olenek. Vamos pra falta aqui. Olha a média do garoto. 26 pontos, 49% de field goal, 7 assistências depois de 3 jogos aqui na temporada. E se eu acerto os dois aqui para iniciar os trabalhos? Vambora. Chamar aqui no drible. Parede vai vir? Vai ter na... Eu já fui. Vem, Hofford. Vai. Vamos, Hofford. Bora, velho. Fica ligado. Errou. Rewatch. Boa, garoto. Acelera. Isso. Vambora. Smart. Lá do outro lado. Vamos para três? Pra três! Isso, trabalha. Quando o Irving não tiver em quadra, eu vou ter que assumir a armação. Olha o Smart! Olha o Marcos Smart, rapaz! Já fui. Segura, volta. Ó o Morris. Vai. Trabalhar. Devolta pra mim. Cravei! Alley-oop na volta da NBA! Que bola do Booker, hein? Segura, Smart. Solta. Isso. Não posso deixar o Smart armando, não, né? Rebote ofensivo, Morris. Excelente, garoto. Mais 2 pontos. Vamos segurar isso aí. Segura o Dredd, gente. Rebote. Boa, é meu. Vambora. Trabalhar aqui com o Jaylen Brown. Não, Brown. Brown. Devolve. Isso. Vamos fazer a parede aqui, vem, garoto. E passa lá dentro, hein? Vai dentro. Só vai. Isso aí. É isso que pode ver. Crossover. Segura. Segura. Hofford. Vai. Isso aí, garoto. Mais 2 pontos. Cravado do Hofford lá em cima. Pra confirmar o trabalho. Parede. Deixa eu rodar, não. Olenek. Pra cima do Tatum. Não, Tatum. Só mais você. Isso, garoto. Rebote. Isso, meu garoto. Vambora. Acelera. Isso. Vai, Irving. Pra 3. Ação, não. Boa. Rebote aí. Isso, acelera. Vamos, Irving. Devolvi. Cabeça de garrafão. Meu Deus, que dupla, amigos. Segura. Crossover. Calma. Sem forçar. O meu maior objetivo é não ficar forçando a jogada aqui, né? Fazer o time jogar, fazer o time trabalhar. Vambora, agora sim com o espaço aqui. Eu vou lá dentro. Cravada lá em cima. Pra confirmar. Tatum. Olhou no Irving. Vou voltar. Olha o Hofford. Voltei. Isso. Trabalhei, vou dentro na bandeja por cima da marcação. Por cima da defesa. Johnson. Não, Winslow, né? Irving, fica nele, cola nele. Mão na cara. Meu Deus, que bola! Trabalhar, Irving. Curtinho. Travessei. E comigo. Isso. Calma. No giro aqui. Isso, garoto. No giro, fadeaway. 55-50, o jogo aqui equilibrado, né? Crossover. Já passei. Crava na cabeça do Olenek. Que cravada. O Waiters ficou bem pra trás, né? Chegou lá. Isso, Tatum. Rebote. Boa, vambora, Hayward. O Hayward que eu ainda não consegui fazer jogar, né? Tatum pra três. Olenek, Dragic. Não. Boa, Irving. Rebote. Isso, acelera comigo. Vamos, Hayward. Não? Quer não? Vem comigo? Isso, garoto. Protegi. Irving. Tô vendo. Vai. Vamos pra três? Pra três!
Winslow. Marcação tá boa aqui. Marcação tá boa aqui, marcando aqui a transição do Miami Heat. Fica nele, Tatum. Olenek. Olha a lei do ex. Olha a lei do ex. 63 a 60. Olha o papo ali, ó. Olha o papo entre os dois. Dragic. 69 a 65. 14 pontos já pro menino AK. 5 rebotes, 7 assistências. Dragic. Forçou a jogada. Agora vai ter que definir. Abriu. Winslow. Marcação do Brown. Chega aí, John Waiters. Não, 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 não. Tá marcado. Não, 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 não. Meu Deus. 7-1-6-7. Isso, garoto. Isso, Irving. Pra 3. Bola de 3 no Irving. Eles vão tentar responder com a bola de 3 aqui, tenho certeza. Time titular em quadra. Marcação. Tem que tirar aqui uma vitória porque é um concorrente direto na Conferência Leste, né? Deixa eu rolar. Cheguei. Atrasado. Cheguei atrasado. Bola de 3 pro John Waiters, hein? Tentar responder aqui, tentar dar uma forçada. Tentar dar uma forçada. Chamar aqui. Bate na mão. Não, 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 passei. No giro. Vou lá em cima para 2 pontos fáceis. Equilibrado, hein? Rebote aí. Isso, vambora. Hayward. Solta. Irving. Para 3. Bora, vamos que vamos. Vamos chamar aqui, ó. Chamando a jogada, chamando a presença. Bate na massa, vamos, Horford. Saindo do pick and roll. Bate na massa. 20 pontos já. Último quarto de jogo. 85-80, concorrente direto na Conferência Leste. Miami Heat. Calma, calma, calma. John Waiters, hein? John Waiters tá jogando demais, velho. É difícil segurar o cara. É difícil segurar o cara. Marcação do Horford, deixou o Linick sozinho. John Waiters está difícil de parar, velho. Incrível, tá difícil, tá jogando muito. Opa, não, cheguei. Protegido, Fostinho, ao defense, vambora, vambora. Calma, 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 vai Irving, cai Irving. Com ele não tem lugar, velho. Dragic, quase triple-double aqui pro menino AK, hein. Olha o Waiters. Marcação do Dragic, Irving. Rebote é meu aqui, vambora. 8 rebotes. Ui, não, quase, quase turnover. 8 rebotes, 8 assistências, vamos dentro. Já fui, já fui. Crava. Que jogada maravilhosa, voando em Miami. Waiters. Olha o passe, o cara tá só. O Horford. Porra, velho. Vambora. Ainda bem que ele errou, mano. Irving. Irving tá pegando fogo, hein? Tatum. Tatum vai dentro? Olha o novato. Olha o novato. Chega nele lá, chega nele lá, chega nele lá. Cola nele. Não, o Olenek de novo sozinho, velho. Aí a lei do ex castiga. Aí a lei do ex castiga, não tem jeito. 93-88. Faltando 4 minutos no último quarto. Hayward. Proteção, proteção, proteção pro Irving! Pra 3! Olenek. Horford, excelente, finalmente! Hayward. Hayward que ainda não consigo fazer entrar no jogo, cara. Todo mundo joga bem aqui, né? Horford. Tatum. Ó, vou dentro, vou dentro. Crava! Sai daí, Olenek! Sai daí! Olha aí o garoto, quase com triple-double, 24 pontos, 8 rebotes, 9 assistências, né? Médios do menino tá muito bem. Não consigo fazer o Rio de jogar, cara. Meu maior objetivo aqui era fazer esse coletivo do Celtics que a gente conhece, que joga bem, continuar jogando bem, sem muito jogo individual. Então, eu tenho conseguido Irving jogando bem, Tatum, Horford. Então, assim, só falta o Rio de entrar em campo, né? Em quadra. Calma.
Marcação aqui tá boa. 98 a 90 é a hora aqui de definir o jogo. Não, sai, sai. Não, não. Ô, tio Kay. Não, não. Tudo de novo, véi. Eu vou lá. Não. Ô, Rei, hoje eu fico. Ah, tio Kay. Ah, tio Kay. Calma. Dredd, não. Agora não é hora de tomar ponto. Boa, Irving. Acelerou? Acelerou comigo? Acelerou comigo? Vamos pra três. Pra três! Dredd. Hofford, chega! Isso, Hofford. Pô, isso, velho. Vambora. 20 segundos, hein? 20 segundos. Tatum, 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 Jason Tatum, um novato. Marcação. Irving, marcação boa, Irving. Meu Deus, que bola espírita essa do Dredd. Fim de papo, 108 a 95, vitória do Boston Celtics em cima de um rival Miami Heat da Conferência Leste. Vou dar uma olhada aqui então na box score. Olha o John Waiters, cara, fez 30 pontos, 27 pro Olynyk, olha a Lei 2. 20 pro Dredd, time do Miami Heat jogou até bem, né? Só que a gente, nosso coletivo jogou melhor, cara, o Irving. O Kai Irving. Jogou muito bem. Jogou demais o Kai Irving nesse jogo. Ó, 29 pontos pra ele. Field goal maravilhoso. Meu field goal também não foi ruim, né? 10 de 20. Só que minha linha de 3 pontos é que matou. 1 de 7 na linha de 3 pontos. 6 turnovers. Não foi legal, né? Field goal na linha de 3 pontos não foi legal. Tatum com 10 pontos, Hayward com 8. Olha o Hayward, cara. Não consigo, cara. Eu envolvo ele no jogo, ele joga bastante tempo, então não consigo, ele não tá pontuando, velho. Mas enfim, o importante é que a gente venceu, galera. Não esqueça de fazer aquela avaliação, então, com o seu like, o seu comentário, que é muito importante, valeu? Deixa nos comentários aí o que você tá achando aí da nossa carreira, o que você acha que eu devo fazer pra envolver mais o Hayward, né? Deixar a bola na mão dele não tá funcionando. Eu tenho que fazer outra coisa, uma outra mágica aqui pra ele jogar bem, beleza? O Irving, eu tô conseguindo fazer jogar bem. Só falta o Hayward entrar em quadro, beleza? Vou ficando por aqui, não esqueça então de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário. Compartilha aí com a galera que gosta de basquete. Nos vemos no próximo vídeo do canal. Valeu e fui!